Os tigres, eles podem aparecer com suas garras. Os tigres não comem ervas. Eu amo amar. Os tigres não vêm fora mal, mas acho que esqueci sua reserva de vida. Um pouco de ar fresco da noite me fará bem. Sou uma flor. É preciso que eu suporte o vento se quiser conhecer os tigres.